Desligar o Bom celular. dia, sejam bem-vindos a mais um Freud Explica aqui na TV Geração Z. E hoje eu, Tatiade, junto com Maurício Andrade, vamos comandar o programa muito bacana, um tema muito legal: arte inconsciente. Arte inconsciente, arte loucura, arte estética, tá? Vai ser bem bacana. Participa com a gente ao vivo no e-mail programafreudexplica@gmail.com. Manda sua pergunta. E o nosso convidado de hoje é o Rony Dinsky. Rony, obrigada pela presença. O Rony é antropólogo, assim como o Maurício, e artista plástico, né? Sim. Rony, para começar, conta um pouco para a gente dessas duas profissões, né? Como é que elas se encaixam na sua vida, no seu dia a dia? A antropologia, ela lida com a cultura. E a cultura, ela analisa expressões artísticas, né? Basta dizer que a arte nasceu com a própria humanidade. 30 mil anos antes das primeiras civilizações, o homem já se expressava artisticamente nas cavernas, o Exato. hominídeo, né? E ele já interpretava simbolicamente o mundo ao redor, através de pinturas rupestres. Aliás, são fantásticas as pinturas, né? Aquelas pinturas. Lógico. E é interessante porque, inclusive, as cavernas de Lascaux, no sul da França, imagine, o hominídeo, ele já tinha um aprimoramento técnico tão impressionante que as imagens nessas cavernas foram até relacionadas com Picasso, Olha só que séculos e bacana. séculos depois, tal aprimoramento técnico. E até, por exemplo, aqui no Piauí, na Serra da Capivara, também existem registros de pinturas rupestres, mas assim, no sentido mais simbólico, não tão figurativo quanto nessas cavernas, no sentido simbólico e abstrato, isso antes do surgimento da escrita e até mesmo da fala humana. Tá. Que Eu bacana. acho assim, bom dia, Oi, Mal. bacana, né? Estamos aqui de novo. E você estava falando da Serra da Capivara. Eu tive fazendo um trabalho lá também há vários anos atrás, com o trabalho da doutora Niede Guidon lá, né? E é interessante essa a questão das pinturas rupestres que expressam, na verdade, assim, mesmo em termos deles absorverem, né, a visão da natureza, as pinturas rupestres trabalham muito com o inconsciente também, né? Manifestam o inconsciente da forma que aquele povo, da forma que as pessoas antigamente viam o universo, né? Então, assim, eu queria te perguntar com relação à questão da arte, né, em termos antropológicos, como é que você transporta a visão antropológica para os dias de hoje dentro da arte? Nos dias de hoje, é interessante, você já citou o inconsciente. E Freud trabalhou muito com o inconsciente, também relacionado à arte. Inclusive, os artistas modernos, no século XX, eles se apropriaram muito desses conceitos freudianos relacionados ao inconsciente. E no século XX, precisamente, toda a forma de expressão artística vai ser considerada. A expressão artística, por exemplo, no, nos asilos, né, psiquiátricos, Isso é também será interessante a gente considerada. falar. E não é à toa que atualmente, por exemplo, o Bispo do Rosário, que foi um paciente que viveu praticamente a vida dele, a maior parte da vida dele, no manicômio, a obra dele foi considerada como uma das obras relevantes na vanguarda artística atual, e ele esteve na última Bienal e agora estará na ou esteve na Bienal de Veneza.
E Rony, Mal, pensando, vamos pegar Van Gogh aqui, que eu gosto muito, né? Até já comentei com você. Você como artista plástico, você como antropólogo, vamos pensar aqui a questão dos traços mesmo, né? Da estética, do que o Van Gogh faz, né? Como é que, quer dizer, como é que a gente pode interpretar isso no sentido de, quer dizer, saber que ele realmente tinha uma doença, né? Van Gogh primeiro foi Inclusive ele foi considerado. institucionalizado também várias vezes. Aliás, foi o primeiro artista institucionalizado que teve a obra, lógico, depois que ele morreu, que teve a obra divulgada. Imagine, hoje um trabalho dele, o Retrato do Dr. Gachet, foi vendido por 82 milhões de dólares, E né? morreu na miséria, E né? vendeu Quer só um dizer, quadro a só um vida quadro a inteira. vida É inteira, isso que é, né? isso que é muito interessante, assim, É uma sacanagem, né? eu vejo essa questão da arte não reconhecida no momento, no momento contemporâneo dela, no momento em que ela é produzida, no momento em que o artista, ela não é reconhecida pela sociedade do momento, e posteriormente eles o reconhecem como grandes gênios. O Bispo do Rosário teve até recentemente exposição dele aqui em São Paulo também. Né? E como é, por que na verdade, como é não, por que você acha que a gente só consegue ter essa percepção? Porque a percepção do Van Gogh, né? Do universo que o Van Gogh tinha, né? Bispo, era uma pessoa que tinha uma questão mental, mas essa percepção deles é uma percepção que é extra, né? Extra a percepção, vamos dizer assim, das pessoas, lugar comum, como nós, eu não sei, mas as pessoas, lugar comum. Como é que isso, como é que nós conseguimos reconhecer essa genialidade dentro de um lugar comum, dentro do momento comum? Eu vou aproveitar, Rony, antes de você falar, desculpa, é interessante essa pergunta. A gente percebe, gente, em várias pessoas esquizofrênicas, bipolares, realmente uma pintura que você fica assim, fascinado de uma forma, você não consegue entender, né? Quer dizer, você vê que tem algo de um enxergar além, né? Sem Então, dúvida. eu acredito, realmente, quando eu vejo, e é muito feito, a arteterapia é muito bacana, porque ajuda muito, inclusive, esquizofrênicos e bipolares, né? E você percebe que eles têm uma facilidade, muitos deles têm uma facilidade, né, em se comunicar com a pintura. Uma facilidade que, às vezes, eles não têm no verbal, né? Em poder sentar e Exatamente. conversar. E quando eles colocam no Porque, na papel, verdade, é uma linguagem, né? é uma A linguagem. arte é uma linguagem, assim como a fala e a escrita. E é uma Exatamente. linguagem ligada ao sagrado. Isso remete Sim. ao que eu falei anteriormente, quando a arte ela nasceu com a própria cultura do homem. Exatamente. E aí, realmente, quando você vê essas pinturas, é fascinante mesmo. E é rápido, né? É aquela comunicação. É como a gente fala muito rápido aqui, né? Quer dizer, Exato. eles estão se comunicando. Se as pessoas eles não têm um firewall, eles não têm trava, É. então tá tudo liberado, E aí eu né? acho, Mal, na minha opinião, Mal, Rony, que de repente, em determinada época, talvez isso não seja percebido como algo É isso que eu belo, tava querendo dizer. interessante, né? E porque tá já ultrapassado, quer dizer, essa pessoa já está tendo uma forma de se comunicar muito, né? O que acontece é o seguinte, por exemplo, no caso do Van Gogh, a produção artística dele estava muito à frente do tempo em que ele viveu, entendeu? Exatamente. Porque ele foi precursor do pós-impressionismo, do expressionismo, quer dizer, ele não foi compreendido na época dele. Tanto assim que ele vai ser valorizado e considerado após a morte dele. E, inclusive, é uma coisa interessante que quem irá comercializar as obras dele em primeiro lugar será a cunhada que ele tanto odiava. Porque quem o ajudou foi o irmão Theo. O Sem o irmão, irmão, é. ele não teria conseguido nem sobreviver artisticamente. Porque era o próprio irmão que comprava as telas, as tintas e tal, e o irmão era criticado pela cunhada
pelo fato de ajudar o Van Gogh, né? E mas o que acontece é o seguinte, esses artistas, eles estão à frente do tempo dele. Uhum. Eles têm uma visão, uma sensibilidade aguçadíssima e sensorial de fazer uma produção artística que está à frente do próprio tempo. É interessante isso, né? A gente estava conversando antes de começar e você citou, eu achei isso bastante interessante, da questão da arte enquanto ela determinar momentos históricos, por exemplo, como você citou o totalitarismo, queria que você falasse um pouco disso. O que acontece é o seguinte, quando a expressão artística ela é cerceada, e isso aconteceu, por exemplo, principalmente no nazismo, que foi o... Uhum. Quando o Estado ele se transforma em Estado terrorista, né? Uhum. Perseguindo, fazendo campos de concentração, e no estalinismo também, quando são dois regimes totalitários, não importa se de direita ou de esquerda. O que acontece? Nesses regimes, a arte ela é única e exclusivamente feita como propaganda de Estado. Tá. Ela serve a uma ideologia totalitária, porque no totalitarismo não existe individualidade. No marketing aí, né? Exato. Quer dizer, mas algo aí direcionado a uma mensagem que quer ser, né? E uma propaganda que ela não permite contestação, porque uhum. se a pessoa contestasse, ela seria morta. Uhum. Por isso, nesses regimes totalitários, a expressão artística individual, ela não tinha vez. Ela tinha que seguir exatamente o que era determinado por esse Estado. Então, por exemplo, no caso do nazismo, a arte servia justamente para glorificar a raça ariana, que foi um conceito criado por esse Estado terrorista, claro. Que, em detrimento de outras raças que ou seriam exterminadas ou escravizadas. Uhum. E no estalinismo também glorificar o ideal de superioridade do proletariado, mas isso também em detrimento às expressões artísticas discordantes que, na verdade, pregavam uma liberdade de expressão. Quer dizer, tanto assim que todos os artistas abstratos que fizeram a revolução de vanguarda no início do século XX na Rússia, antes dela virar a União Soviética, esses artistas tiveram ou que sair da, União Soviética ou foram mandados para a Sibéria, pelo simples fato de criarem uma obra abstrata. Olha só. E aí, não fugindo disso, mas pegando esse gancho da arte que é imposta, né? como um símbolo, como uma propaganda, eu pegando o avesso disso, o que você pensa? Porque assim, hoje a gente tem muitos... hoje há uma liberdade assim, irrestrita na questão artística, né? Eu queria pegar esse gancho das manifestações, só para a gente ter uma ideia, como é que funciona esse inconsciente coletivo hoje, todo mundo usando a máscara, né, do V de vingança, que virou um símbolo também na internet, nas ruas, em outros lugares. Como é que você vê essa questão não imposta, porque já não é uma coisa, não é totalitarista, ao contrário, é uma oposição, né? Existe também um movimento inconsciente para que todos utilizem os mesmos símbolos, a mesma arte? O que acontece é o seguinte, isso foi um movimento espontâneo, um movimento popular espontâneo do povo sair às ruas e... Quer dizer, o aumento dos 20 centavos, na verdade, foi uma gota d'água. Exatamente. Para outros desmandos que estão acontecendo no país, como a corrupção, a burocracia infernal, que as pessoas não conseguem resolver as suas questões pessoais porque tem uma burocracia absurda. O tudo terminar em pizza, né? Exatamente. Então, basta uma gota d'água para que acenda uma revolta popular espontânea, que foi o que aconteceu. Só que acontece o seguinte, quando o movimento político ele não é direcionado, ele acaba caindo no vazio. Quer dizer, não tem prosseguimento, porque ele precisa de uma diretriz, para que ele continue dando sentido àquele protesto.
Como é que você vê, falando disso, essas manifestações que estão acontecendo muito aqui agora, quer dizer, você acha que precisaria de uma maior organização? O vandalismo acaba atrapalhando e tirando a questão quer dizer, a questão principal. O que que deve ser feito para que as manifestações sejam realmente, né? Eficazes. Elas precisam de uma diretriz política. Uma diretriz política no sentido assim, quais são as reivindicações populares? E outra coisa, o Congresso Nacional, ele tem que ser constantemente vigiado pela população. Uhum. Ele não pode ser largado, quer dizer, as mínimas questões que são discutidas têm que ter a participação popular. Entendeu? E aí sim, quer dizer, uma decisão arbitrária, o povo tem que sair às ruas novamente. Porque não adianta só, vamos lutar pelo transporte público, mas aí baixou os 20 centavos e aí acabou o movimento e as outras questões ficam sem sentido, quer dizer, porque as outras questões muito mais relevantes e muito mais prementes para o país... cai no vazio, as pessoas se dispersam. Então, tem que ter uma diretriz política e um acompanhamento do que é feito no Congresso Nacional constantemente. Inclusive, também um acompanhamento que acontece no Executivo e no Judiciário. Quer dizer, todas as decisões da Dilma também têm que ser acompanhadas pela população. Imagina, e tem que ter essa participação popular. Com certeza. Quer dizer, porque, na verdade, hoje ainda nós temos um regime autoritário. O regime militar acabou, mas... É uma falsa democracia. Você baixa um decreto à torta direita sem participação, sem ouvir ninguém, na verdade, entendeu? Aí eu volto a minha questão. Se existe uma arte inconsciente coletiva em função de uma... da mudança política que está acontecendo, desse movimento político todo que está acontecendo, existe uma arte inconsciente se manifestando também? Eu acredito que, até por exemplo, as manifestações populares, isso também não deixa de ser uma arte, quer dizer, uma performance. Uhum. E o fato também das pessoas se pintarem, elas porem um símbolo no rosto. Todos os simbolismos, né? Lógico, as cores, as máscaras e tal. Sim, e as pessoas acabam também se manifestando através exatamente. De símbolos, né? Elegendo os símbolos. Vítima, né? Do Collor, os caras pintados. Então, isso é interessante, porque aí você estabelece um gancho do inconsciente coletivo que acaba se manifestando. É, isso que eu tava querendo pegar essa dica, essa coisa que... É que você citou a máscara, né? A máscara, como um dos símbolos que tem sido usado, né, tanto nas redes sociais como nas ruas. Exatamente. Também, né? E é interessante como os símbolos, eles dão força e ganham força de acordo com a movimentação, com os eventos que a massa faz com que aconteça, né? Eles tanto dão força, né, como o uso da bandeira nacional, por exemplo, né, ganhou muita força, né? E as cores acabam dando força às pessoas de cultivar em si essa nova nacionalidade, esse espírito patriota também. Não, mas aí é que tá, porque existem dois tipos de patriotismo. Existe aquele patriotismo, assim, até infantil, né? Como o Brasil ganha a Copa do Mundo. Sim. Então acende um certo tipo de patriotismo. Mas que um tempo depois ele desaparece, porque ele foi só um patriotismo que foi direcionado só para aquela função. Uhum. E existe outro patriotismo... de você, na verdade, vigiar as instituições. Que eu acho que até que enfim o povo brasileiro está acordando para isso. Nossa, esse país tem instituições, eu estou sendo lesado e eu tenho que vigiar essas instituições. Então, esse outro tipo de patriotismo, ele é muito interessante. Ele é diferente do patriotismo vazio. Rony, exato. Mal, o Álvaro Martins... Cara Tati, li em algum lugar que a genialidade está muito ligada à loucura. Por uma falha na regulação do hormônio dopamina. Aí ele está falando no caso da esquizofrenia, né? Provavelmente.
Caso seja verdade, fica a pergunta: uma pessoa comum poderia se tornar genial se elevasse o hormônio de forma não natural? Olha, quer dizer, provocar, né? Questão neurológica. É uma questão neurológica, né? Esquizofrenia, a gente tem um excesso de dopamina, que realmente a gente pode vincular aí a questões de genialidade, realmente, né? Mas a gente sabe também que o uso de estimulantes, de as tribos indígenas, antigos, o uso de drogas naturais, de outras coisas, também estimulam a criatividade, mas isso é algo que acontece e... desaparece também. E sim, Álvaro, nunca se esquecendo que nesse caso você está, como o Mal disse, a gente está estimulando aí um processo, né? Sabe o que é muito interessante? Porque eu, por exemplo, quando eu mergulho numa produção artística, quando eu estou fazendo um quadro, eu saio do meu corpo. É uma coisa até espiritual, porque eu mergulho na obra. Sim. E isso acontece também com o ator quando ele incorpora um personagem. Ele não é mais ele é aquele personagem. Ele é. Então isso significa o quê? Uma catarse artística. Uhum. E você pode conseguir isso naturalmente, você não precisa fazer uso de alguma droga específica. Concordo com você. Concordo. Porque aí é que tá, isso daí é a própria... intenção, quer dizer, quando você faz algo que você ama realmente, que te dá prazer, e aí, por exemplo, é a sublimação até do erotismo, como diz o Freud. Sim, exatamente. Quer dizer, porque tudo tá ligado ao prazer, né? E aí realmente é isso que tem muitos artistas que falam, né? Não conseguiria sem o... né? Sem, quer dizer, a minha droguinha. Uhum. Mas não, eu concordo nesse sentido. Tudo é um estímulo de prazer. É um estímulo dizer, de prazer. É, a droga, o sexo, mas também a criação artística, desde que a pessoa ame fazer aquela criação, também está ligado ao princípio de prazer. É, essa adrenalina já é... Exatamente. A gente está falando também de potenciais hormonais e químicos que existem no nosso corpo e que estão aí adormecidos até que você estimule isso via arte, via alguma catarse artística ou de outro tipo, e a gente tem essa capacidade sem precisar ingerir qualquer tipo de substância. Gente, antes de entrar no comercial, Rony, eu gostaria de mostrar seu quadro e que você comentasse um pouco sobre essa obra aqui, abstrata, né? Exatamente. Quer dizer, aí é que tá, as linhas são espontâneas. E as cores, quer dizer, eu procuro equilibrar de acordo com a minha formação. Porque, lógico, tudo tem uma estética por trás, entendeu? Tá. A obra de arte também abstrata, também ela tem uma estética que determina assim, se uma obra ficou boa ou não, entendeu? Então eu analiso, por exemplo, as linhas e as cores que eu utilizo na obra. E é interessante que eu uso tinta acrílica. Então, quando eu vejo que alguma coisa não saiu da forma que eu quis, porque eu sou bem perfeccionista, para mim eu tenho que olhar para a obra e falar, não, ela está ideal. Está perfeita. Está perfeita. Uhum. Se ela não estiver perfeita, eu tenho que modificá-la. Tá então, joia. Eu faço isso. Bacana, muito legal mesmo. Vamos entrar num intervalinho e a gente já volta.